Como eu sou o Velho Rick, vocalista da banda Conexão Rasta, e estamos aqui fazendo essa festa aí também, com a CUT, Central Única dos Trabalhadores. É um dia muito importante para o trabalhador de todo mundo, principalmente do Brasil, velho. E aqui na Bahia, que a gente vê que, às vezes, dizem até que o baiano é preguiçoso. Mas não, nós trabalhamos desde cedo. Como as pessoas veem, as crianças na praia vendendo ovo de codorna, vendendo cafezinho, e assim por diante, bronzeador. Nós trabalhamos, velho, desde de infância aqui, mesmo com toda essa projeção contra o trabalho da infância, do... Mas estamos juntos aí. Cheio de papelac, proclamando em poesias. Invadiram a casa de um miserável. Invadiram a casa de um miserável. Um tio, uma pistola, outro tio, três oitão. Um tio, uma pistola, outro tio, três oitão. Em cada canto da periferia, escuto esta canção. Periferia, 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 Qual é, Russo? Velho Rick tá ligado. Célia!